E depois de um ano de espera, finalmente o X Defiant saiu, cara. Esse jogo gerou muito hype no início e eles demoraram muito pra lançar, mas finalmente saiu oficialmente, não é mais uma beta. E caras, eu vi que muita gente na live tava com dúvidas de config, então eu resolvi tá trazendo um vídeo atualizado ali com as melhores configs pra estar usando nessa fase final aí do jogo, mano. Então já deixa o likezão aí, e se for novo e chegou agora, cara, se inscreve, porque aqui eu vou estar fazendo a cobertura completa do X Defiant. E se você curtir COD, também tem muito conteúdo aqui de COD Multiplayer no canal. Então já se inscreve aí pra não perder nada desses vídeos e lives, e bora lá pras configs. Começando por jogabilidade e a interface, né? E cara, aqui tem várias configs importantes. O FOV desse jogo, eu recomendo você deixar no 120, porque esse jogo, ele não tem aqueles problemas de visibilidade que a gente tem em outros jogos, né? Porque ele tem muita informação de vida e nome do inimigo em cima dele. Então, cara, quanto mais você puder enxergar, melhor. Ainda dá aquela sensação de velocidade a mais, né? Então, se você acha que o seu jogo tá lento, possivelmente você tá no 80 FPS. Possivelmente você tá no 80 de FOV. Então, aumenta isso daí pra 120 que você vai ver a diferença. No campo de visão da mira, eu recomendo deixar consistente. Se você deixar o independente, na hora que você mirar, ele vai dar um puta de um zoom assim. Não é legal. Então, deixando consistente que já fica top. Indo pro resto das configs aqui, cara, deixa esse daqui no padrão mesmo, mantenha pressionado, transição, esse daqui deixa em instante, desliga a mira durante ataque corpo a corpo, e cara, mira interrompe o recarregamento. Aqui não tem como fazer o famoso YY, né, se você vem do Cold Warzone ali, e você aperta o triângulo e cancela o reload. Então o jeito de você cancelar o reload é deixando essa config ligada, e aí quando você tá no meio do reload e aparece um inimigo, você só mira que ele cancela, e aí você já consegue atirar. De resto, comportamento do agachamento eu deixo ali no alternar, comportamento da torrida toque, e aqui ó, corrida automática. Deixa isso dali ligado, que aí você só bota o analógico pra frente, que ele já corre. Isso daí mantém a vida útil do seu controle, né? Você não desgasta ele tendo que apertar pra caramba pra correr. Deixa isso aqui 10, corrida interrompe o reload, não deixa, você já deixou o mira interrompe o reload. Então se você ligar isso daqui, toda vez que você for correr, você não vai conseguir recarregar. Então se tiver ligado, se você tiver pegando, tendo esse problema, desliga isso aqui que resolve. De resto, toque pra dar o slide, porque aí fica muito mais fácil de você fazer o slide cancel que tem nesse jogo. Se vocês pedirem muito, eu faço um vídeo de dicas de movimentação, mas só de você já deixar o slide no toque, você já vai sentir que vai ser muito mais de boa pra fazer o slide, muito mais rápido do que você tendo que pressionar o analógico, né? De resto, recarregar automaticamente a arma quando acaba a bala, trocar de arma automaticamente quando acaba a bala. Isso daqui, agarrar no parapeito automaticamente, recomendo você deixar desligado, porque senão você vai querer fazer alguma coisa ali perto de uma parede, ele vai se grudar na parede, então não é legal. De resto, é tudo no padrão aqui, ó, comportamento da placa pressionado, interface... Aqui não tem nada muito importante. Se você achar que tá muito poluída a sua tela, você pode desligar o número de dano e desligar a barra de saúde. Eu deixo ligado aqui porque eu curto, dá aquela sensação de mais arcade. Desliga a rotação de mapa também. Exibição de ping, se você quer deixar o seu ping lá na tela, no cantinho, quem é do console aí consegue deixar ali, você só deixa ligado que vai aparecer bem ali, e a sua região também. E se você for do PC, você tem mais configs dessa daqui, como FPS e tudo mais, né? Então isso daqui deixa desligado, e agora a gente vai pra controle, que é onde muita gente tá tendo dúvida, né, manos? E, caras, eu tô usando ali pra atirar no L1R1, eu já uso isso em vários jogos, então pra você fazer isso, você vem aqui nessa tela, ó, e aperta triângulo, que aí ele vai já atirar no L1R1. E eu tô usando ali o brigão invertido, que é invertido por causa do L1R1, e o brigão porque você slida no analógico. Então se você não tiver um controle pro, cara, usa essa config aí, claro, vai desgastar seu analógico, querendo ou não, mas o slide é uma das armas mais poderosas desse jogo na movimentação, então você tem que usar, e aí com essa config você consegue slidar e não perder a mira no adversário, né? De resto, eu deixo o resto do layout padrão, assistência de mira padrão, deixo essas duas aqui no zero, e aqui é uma config muito importante, aqui é a curva de mira dinâmica de outros jogos, né? Então é a melhor que tem, deixa a curva em S invertida, você vai sentir uma melhora muito grande. Indo para acessibilidade, cara, aqui é muito, muito pessoal. Mas eu sei que esse jogo aqui, que é chamado de COD Killer e tudo mais, tem muita gente que vem do COD, assim como eu, né? Então, cara, no COD, por exemplo, eu uso a 7.7, a 6.6, e eu achei que a 50.50 aqui no jogo final ficou bem mais parecido com a 6 que eu já uso em outros jogos. Então, cara, se você usava ali perto de uma 7, outros jogos, deixa na 50.50, ou dar uma baixada um pouquinho que você vai achar ali a sua ideal. Já se você usava bem acima disso, já vai em mente que isso daqui meio que seria uma 6, uma 7 no COD.
E aí, se você usava uma 10, uma 14, uma máxima, vai aumentando isso daqui até achar seu ideal. Mas eu tô usando a 50-50. Quem quiser aí, testa. E de resto, deixa a acessibilidade de zoom de visão aqui no 1x. Acessibilidade de câmera ao mirar é 1x também. Se você quiser diminuir isso daqui, quando você tiver mirado, você vai ficar mais lento, né? Então, no controlezão aí, é uma boa alternativa para você que quer ter muita velocidade e movimentação. E aí, você diminui aqui, que vai ficar mais lento bem na hora que você for mirar. Eu mesmo não curto muito mexer isso aí nem em outros jogos, então deixei 50-50. 1x, 1x. Zona morta, eu usei também a que eu uso em outros jogos, né? 5 na esquerda, 5 na direita. Porém, isso aqui depende muito do seu analógico. Se você abaixar, por exemplo, aqui bastante do esquerdo, se o analógico estiver desgastado e tudo mais, vai dar aquele famoso stick drift, né? Então você vai ter que aumentar. Mas o meu analógico tá novinho, então a 5-5 é a ideal. O resto deixa desligado esses dois aqui. Vibração do controle também, sempre bom deixar desligado, porque dá aquela sensação de que a arma tem mais recoil do que ela realmente tem, né? Então desliga isso daí e você já vai ficar mais seguro pra atirar. Cara, de áudio, eu não mexi em nada aqui, eu deixei no padrão. Não tem uma config tão absurda de áudio aqui, só volume mesmo. Então, cara, se você não quiser a música, desliga essa dela aqui. Mas eu não mexi em nada, não tem, como eu disse, nenhuma config muito grande. E se você quiser, ou se não estiver ouvindo o bate-papo do jogo, é porque tá desligado aqui, tá ligado? Indo pra vídeo, também deixei no padrão. Mas aqui no console, como esse jogo só tem no console de nova geração, né? Ele tem, suporte para 120 Hz e ele vem por padrão desativado. Então, se o seu tiver desativado aí no Series X, Series S ou no Play 5, vem aqui e ativa. Mesma coisa no PC, mas acho que no PC já vem ativado por padrão, porém no console não vem ativado. Então, cara, você está no console nova geração, tem que deixar os 120 Hz para usar o máximo de desempenho do console, né? E brilho e contraste eu não mexi muito aqui, deixei no padrão. Aqui a gente tem config de idioma, essas coisas aqui, não tem muita mudança, cara, que eu não curto deixar a legenda que fica mais poluindo aí na tela. Porém, uma config que eu gostei de usar foi o modo de daltonismo tritanopia. Eu não tenho daltonismo, mas eu achei que ficou bem mais colorido pra mim essa versão aqui, mas isso aqui é coisa minha. Isso daí vai com vocês. Eu deixei tritanopia, dá um teste aí. Se não curtir, deixa no padrão mesmo. Pronto, mano. De resto, deixei tudo no padrão também. Não mexi em nada mais aqui. Então, tudo padrão, como vocês podem ver. E, cara, aqui tem uma config muito importante também, né? Esse jogo aqui, diferente de outros jogos que tem crossplay, você tem ali a chance de desligar se você não quiser cair com mouse e teclado. E acredito que isso daqui vai mais pro lado do mouse e teclado também. A galera do mouse e teclado não curte jogar contra controle, porque tem aim assist, não sei o que. Pelo que eu ouvi falar também, não tá tendo suporte a mouse e teclado nos consoles. Mas isso daí eu não tenho certeza, porque eu jogo no controle, né? Então nem testei. Porém, se você for aí no PC e não quer jogar contra controle, ou se for do controle e não quiser jogar contra MT, ou se você for do PlayStation e não quiser jogar contra outras plataformas, você deixa isso daqui desligado. Porém, cara, esse jogo tá tendo muito problema pra achar a lobby. Então eu deixei tudo ligado aqui porque tava difícil. Bem na hora que saiu tava difícil de achar a lobby. Então eu nem mexi nisso daí. Porém, fica aí a opção pra você que tem essas frescuras aí contra outros input. Espero ter ajudado você que tava com dúvidas aí pra configurar seu jogo e tá destruindo aí no XDefiant. Então, cara, se eu te ajudei, não esquece de me ajudar também deixando aquele likezão. E a sua inscrição, cara, porque como eu falei lá na intro, aqui eu vou estar fazendo a cobertura completa desse joguinho e trago bastante conteúdo de COD multiplayer também. Então se curte esses dois jogos, se inscreve aí, porque aqui vai ter muito conteúdo diário dele e do COD pra vocês, mano. Então é isso, valeu, falou e até o próximo vídeo.